Vamos lá, tópicos especiais, gente, do dia 6 de abril de 2021, da disciplina de treinamento físico. Vou falar hoje com vocês, pessoal, vai ser um trabalho com algum teor, assim, é, de prático também, de, dessa parte invertida aí. O uh, que que acontece, pessoal? Eu fiz uma tabela de análise do, do exercício ou do movimento, seria do exercício, assim, fisiomecânico. Ah, existem as tabelas de análise cinesiológica que vocês estudaram né, alguns anos atrás. Não sei se todos, mas antigamente existia. E se fazia as análises de qual é o motor primário, motor secundário, qual é o tipo de contração né, na análise de movimento. Ok. Eu vou agora propor para vocês essa tabela e vocês vão preencher ela com exemplos de exercício tá, que, que envolvam uma análise fisiomecânica. A minha ideia é que vocês integrem algum elemento, agora é mais bagunçado, algum elemento de cinesiologia com fisiologia e com biomecânica. Tá? É, claro, nós vamos perder na qualidade da análise, no detalhamento. Tá? Então, eu vou querer que saber as coisas, assim a fisiomecânica geral daquele exercício. E eu vou dar um exemplo para vocês, tá? de como se dá essa análise. Vamos imaginar assim, ó, eu já comentei até o exemplo do sprint. Tá? Quando a gente faz tiros de velocidade de 30, 40 metros. E, eu, e vamos, vamos fazer a análise dos 10 primeiros metros, o início do sprint, tá? Nessa situação, pessoal, vou fazer as perguntas para vocês. Quero que vocês até digitem ali para mim no, no chat. Qual é o tipo de contração muscular predominante nesse exercício, nos 10 primeiros metros de um sprint, de um treino de velocidade ou shuttle? tudo a resposta é a mesma, tá? Se alguém disser, ah, não, mas depende, se tem mudança de direção, não tem. Se o cara vai a zero e volta, é fisiomecanicamente é uma condição semelhante, né? Que tipo de contração tá acontecendo nesses dez primeiros metros de um sprint? Ah, ninguém injetou nada. Fadigaram depois A Tati já não se abre mais depois da, da aula dela e da Rafa. Nada. Vamos lá, gurizadas. Estão esperando o que Quevedo, é né? Ah, boa, Felipe. Concêntrica. É... Correto, tá, pessoal? Agora se eu quero traduzir isso para alguma informação energética. Uh, eu tenho que lembrar da fisiologia muscular, tá? Uh, quando o músculo está encurtando, né, a gente sabe, é uma concêntrica, né? Mas também, isso na fisiologia muscular era chamado em termos energéticos, não tão cinesiológicos. Esse termo concêntrico é, é mais cinesiológico, digamos assim. Se usa também na fisiologia, mas do ponto de vista energético, que foi, foi a partir daí que começou a se entender muita coisa da função muscular de base, Coisas de 100 anos atrás, com o Rio, por exemplo, foi que ele viu que isso era um tipo, isso tinha relação com um tipo de trabalho mecânico. E está aí a ligação com a energética. Né? Que tipo de trabalho é esse? Positivo ou negativo? Escrevam ali o que vocês acham. Positivo. Se a gente for pensar, agora tem relações com o corpo todo. tá? Nessa fase inicial, o corpo está acelerando. Tá? E eu estou produzindo trabalho mecânico mesmo cinético. Eu parto do zero, é inércia total, eu tenho zero de energia mecânica, e acelero um monte. Isso aí é um aumento de energia cinética. Essa energia cinética produzida para o ambiente, ela vem de algum lugar. Ela vem eminentemente de via muscular. E aí eu já vou adicionar para você. Se alguém achar, ah, mas não tem tendão, não, nessa condição não tem. Tem pouco, tá? Alguma coisa, tem, mas não é predominante. Por quê? Porque ali os movimentos são relativamente lentos nos primeiros passos do sprint. Embora a gente saiba que não é nada, mas eles são, porque parte de uma posição zero. Isso vai mudar depois de 10 metros. Aí vai começar a ficar na área cinza, a gente já não vai saber tanto isso. Tá? Antes que alguém ache que depende, coisa assim, deixa eu mostrar um artigo para vocês. Deixa eu ver se está aberto. Hoje de manhã eu achei na hora. Vamos ver. Achei. Está aqui, ó. Vou mostrar para vocês esse artigo do Lai, Lei, tá? que ele mostra. Essa, exatamente, essa mensagem que já se sabia pelo cavanha por maneiras indiretas, mas aqui estão as medidas até o nível de músculo tendão, né? No início do sprint. Vejam aqui, ó. Estão vendo o PDF? Tá. Olha só. Essa aqui é uma condição é, de referência. É correr mais ou menos a uns 14 km por hora. Tá? Não, não interessa agora, é velocidade constante, mas não, não interessa. Uh, o que interessa é aqui, ó. FC1, 3, 7, 11. Isso aqui significa o número do passo. É o primeiro passo executando o terceiro, o sétimo, o décimo primeiro de um sprint. Tá? Essa seta verde é a força de reação do solo resultante. E é aquilo que a gente sabe de sprint. A gente começa muito inclinado, depende da postura inicial, mas a gente vai começar mais inclinado, porque tem uma grande aceleração. Isso aqui, essa força inclinada, isso aqui é a lei de, da ação e reação. Eu empurro o solo para trás e a reação é essa força à frente, digamos. Tá? É uma força de propulsão que tem a ver com contrações concêntricas. Tá? Mais lá embaixo ele comprova isso. Tá? E eu não tenho nada de energia negativa aqui, nada de trabalho negativo, eu não tem nada de excêntrica. Ou seja, é um trabalho, nos primeiros passos, eminentemente positivo ou concêntrico. Tá? Conforme a, a, olha aqui a, a, a seta vai, ela vai ficando mais reta, mais, mais vertical, essa quantidade de trabalho positivo diminui, começa a ter um certo equilíbrio. Eu começo também a produzir um pouquinho de energia negativa. E quando eu estou reto, é porque eu tenho um equilíbrio de trabalho positivo e negativo, é o que acontece na velocidade constante, na situação de velocidade máxima, né? Quando eu alcancei toda a aceleração e minha velocidade está chatinha, está reta, isso significa que tem zero de aceleração, é a velocidade máxima do sprint. Nesse caso, eu começo a ter frenagem e aceleração, tá? aí entra energia, aí entra assim, o cai, ciclo alongamento e encurtamento. Mas vamos pensar primeiro nesse espaço, FC1 137, que é a análise que a gente está fazendo. Tá? Aqui tem um trabalho positivo, então eu consigo fazer algumas ligações predominantes, claro. Eu não vou saber exatamente quanto de energia metabólica estou dispendendo, é dificilíssimo fazer isso. Imaginem, só numa análise assim, simples. Mas eu sei que a eficiência mecânica desse trabalho é X. Vocês lembram quanto é em fisiologia? Eficiência do trabalho positivo que é semelhante com o que acontece no ciclismo. Vou dar uma dica aí. O Quevedo, acho que vai ajudar o Quevedo. Não? É, no uphill ou na natação, que tem eminentemente contrações concêntricas. Mesmo que a gente saiba que tem um pouco de excêntrica, depois discutimos, umas muito, muito concêntrica. Nessas ações concêntricas, a eficiência do trabalho é de 25%. É relativamente baixa. Tá? Vou dar um exemplo assim. Então, Imaginem essa situação. Eu parto de um sprint, dou 11 passos e gero um X quantidade de trabalho mecânico positivo. Tá? O que, que acontece? Vamos imaginar o contrário. Agora o cara está vindo para cá em alta velocidade e ele daqui para cá ele desacelera e para aqui. Ele faz uma frenagem enorme. Tá? Uma situação de jogo esportivo, uma tarefa dessas de frenagem altíssima. tá? O que, que se sabe? Que mais ou menos o trabalho mecânico é o mesmo. O trabalho para eu acelerar até esse ponto e o trabalho para eu frenar até esse ponto é o mesmo. O trabalho é o mesmo, só que o tipo de trabalho é diferente. Nesse caso aqui, gente, vejam que a linha de força coincide com a distância. Trabalho é força vezes distância. Aí é valor positivo vezes positivo, vai me dar um trabalho positivo. Quando eu estou vindo para cá, aqui a, as linhas de força são contrárias à distância. Aí eu tenho um trabalho negativo. Tá? Tem uma geração. O, o, a quantidade é igual, só o sinal é diferente. Que é isso que acontece na, na frenagem, trabalho negativo, na propulsão, trabalho positivo. Tá? Só que a diferença é que a eficiência de frenagem, de trabalho negativo, é da ordem de quatro vezes maior, maior do que do trabalho positivo. Na prática, significa dizer o quê? Para eu descer lomba, para eu fazer negativa, eu gasto quatro vezes menos do que para subir a lomba, a mesma lomba. Tá? É da ordem de quatro vezes. Ou seja, eu não sei exatamente quanto gastei, mas sei que para frenar, para essa mesma tarefa de frenar, eu gasto quatro vezes menos energia do que para acelerar. Essas razões, mesmo que eu não saiba quanto é, são importantes de eu entender, porque tem impacto metabólico. Ah, eu não sei quanto, mas eu sei que está gastando mais. E vou dizer para vocês, hoje em dia as estimativas de gasto energético no futebol... Estão sendo todas baseadas nisso, nessas relações de frenagem e aceleração, e compreendendo qual é a eficiência principal muscular que está agindo, sabendo do que o corpo todo está fazendo. Aí eu começo a me aproximar da energética com essas estimativas. Por exemplo, a potência mecânica que é gerada também se começa desse ponto, de quanto eu acelero o corpo e como se isso representasse músculos. A gente vai ver que tem situações que representam bem esses dez primeiros passos. Toda aquela potência mecânica que eu gero, o trabalho mecânico que eu gero nesses dez primeiros passos, eles são eminentemente concêntricos. É, eu tenho um menor, menos do que 5% de erro nessa medida. Assim. Agora, a coisa complica quando eu começo a, a atingir uma velocidade maior. Aí eu começo a ter trabalho negativo junto. Aí eu tenho o CAE. Eu, eu freno e reacelero né, durante a passada. E vejam aqui ó, como isso é verdade quando eu analiso a potência mecânica. Olhem aqui, deixa eu ver se eu abro mais. Ah, não, não é essa aqui. aqui. Olhem essa curva aqui de potência mecânica. É Difícil de visualizar, mas nos primeiros passos, a potência negativa é muito pequena. Tá? Tem, tem algo de negativo, mas é muito pequeno. Lá no décimo nono passo, no décimo primeiro passo, é muito maior ó, a potência negativa, que tem a ver com aquela frenagem. Ou seja, no início, eu só acelero eu não consigo desacelerar, estou tão inclinado para frente que eu não consigo, des... eu ganho isso em inércia, eu ganho muita velocidade rápida, mas isso perde, depois eu não consigo mais acelerar, e aí começo a ter trabalhos negativos aqui, tá? a tal ponto que quando eu estou em velocidade constante, a quantidade de potência negativa ou trabalho negativo é igual de trabalho positivo, isso é física básica. E aí quer dizer que os músculos estão frenando e reacelerando. Aí tem um cai no meio. É mais difícil saber qual é a eficiência. Mas quando eu tenho situações controladas, eu sei. Querem ver outro exemplo disso? Uma analogia que dá para fazer com isso? É, por exemplo, com o salto em o squat jump. O salto agachado Ele é uma situação em que eu, eu gero só concêntrica. Eu estou numa isometria. Estou na posição em 90 graus de flexão do, do joelho. Tá? Voltando aqui e salto, e e faço uma concêntrica, faço só trabalho mecânico positivo. A eficiência é de 25%. Isso quer dizer o seguinte: que para descer, quando eu desço, eu gero mais ou menos o mesmo trabalho, em tempos um pouco diferentes, mas o trabalho é quase o mesmo. Quando eu vou para a posição até 90 graus, frenando, aterrizagem. Só que eu gasto quatro vezes mais energia para saltar do que para aterrizar. Isso é importante saber porque em ações que tenha mais frenagem eu vou ter essa vantagem metabólica. Por outro lado a gente sabe que onde tenha mais frenagem eu pago um preço que é mais estrutural. Eu tenho mais processos inflamatórios, então vai depender da tarefa e também de treinos específicos que eu vou poder fazer para fortalecer essas essas limitações de um lado ou de outro, tá? Mas o metabolismo é esse, é por causa dessa eficiência mecânica. Lembrem disso, um trabalho positivo é 25%. No trabalho negativo é 100%. A tarefa de vocês é acharem exercícios que tenham eminentemente um tipo de movimento, um tipo de trabalho, e me falem sobre essa essa eficiência. Tá? Vejam como é essa eficiência muscular. tá Então, isso vai envolver sinesiologia. Vou ter que saber mais ou menos o que, que músculo e tendão estão fazendo. Né? Eu vou ter que saber sobre biomecânica, que tipo de trabalho mecânico está sendo gerado, e também a energética, qual é a eficiência mecânica, energética ligada a essa tarefa e se o gasto energético é relativamente alto ou baixo em função desse tipo de movimento, em função dessas características. Aí. Tá? E aqui está o exemplo. Ó. Eu, deixa eu ver se hum, hum, hum. eu fechei meu drive, exercício de fisiomecânica. Deixa eu compartilhar aqui, gente. Ah, não estou achando. Preview, lei aqui. Tá. Ah, eu vou botar a tela mesmo, vou achar por aqui. Não sei se vocês estão vendo aí o drive. Tá. Os alunos já fizeram algumas situações aqui e aqui tem a, a coluna, ó. Botem o nome exercício tipo de contração tipo eu botei algumas características não sei se eles inventaram outra coisa mas se o gasto energético é baixo é alto e tem também sobre a eficiência de transmissão tá e foi um, o que eu falei até agora tem a ver com a eficiência muscular né agora eu tenho também uma, uma outra questão como essa energia dos músculos vão para o ambiente vou dar um exemplo para vocês está o ciclismo, Ciclismo é uma situação onde a eficiência de transmissão é muito boa. Significa dizer o seguinte, que a força que eu aplico para o ambiente, que é no pedal, ela, ela vai para o ambiente quase que totalmente em forma de, de movimento. Que é o, todo o aparelho da bicicleta, ela transfere isso bem. Então, é uma eficiência de transmissão alta. Embora a eficiência muscular não seja alta. Para vocês terem ideia, a eficiência muscular... Do ciclismo é em torno de 22%, 23%. A eficiência mecânica de corrida é de 60% 70%. Só que não adianta, a transmissão dessa força, de toda essa energia, não é a mesma. É muito melhor no ciclismo, chega até a compensar a ponto de ser mais econômico, no fim, em um monte de situações. Tá? Mas são duas efici eficiências diferentes. A gente falou um pouquinho disso lá, tem a ver com um artigo meu de revisão. Que até o pessoal do LACEX lá estava discutindo esses dias, a gente falou lá, que é sobre isso, eficiência de muscular de transmissão. Aqui vocês podem fazer uma análise também disso, embora veja que o pessoal, poucos responderam, né, sobre a transmissão. Parei aqui. Essa é a tarefa. Tem uma semana, tá, gente, para vocês é, verem um exercício que pode ter essas características que me ajude a pensar. Eu dei alguns exemplos aí. Tá, mas eu quero que vocês deem uma pensada em alguma coisa diferente. Não repitam tal que os alunos fizeram ali. Tentem inventar outro exercício. Vocês estão um pouco em desvantagem porque né, fizeram o e está na mesma arquivo ali, mas eu não fiz um arquivo diferente, tá? infelizmente. Mas aí é para pensar, tá? Pensem em alguma coisa e tentem fazer essa tabela. E lembrem que é muito importante tá, para pensar sobre o treino. Diga, Quevedo. Então, tu respondeu, a tabela vai estar disponível lá para nós e a gente só completa. Então é Sim, isso. Deixa eu pegar aqui, ó. eu não botei ainda copiar link. Vou botar agora também. Eu acho que eu já passei no WhatsApp, tá? Mas igual está fico... aqui, ó. Isso, lá no grupo está o. Esse mesmo, esse, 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 esse link aí, exatamente. Tá, é o mesmo, tá? Então é naquele mesmo link que entra lá. Só vai preenchendo em. Bota o nome, bota. Tá, beleza. Acho que eu mesmo vou arrumar até depois. Para né? terça que vem, uma semana? Podia uma semana. Hoje é terça. Até terça que vem, tá? Paro a gravação Sim. aqui.